Já foi iniciado em caráter de teste o bombeamento do Rio São Francisco para a estação de Cabrobó, no interior de Pernambuco. Com isso, a expectativa é que as águas do projeto de transposição cheguem ao Ceará em julho do ano que vem, exatamente quando, segundo as previsões, se completam 5 anos de seca que atinge o estado do Ceará. Esse anúncio foi feito pelo secretário estadual de Recursos Hídricos, Francisco Teixeira, e é o nosso assunto do plenário em pauta de hoje. Como sempre fazemos, trouxemos aqui 2 deputados da região do Cariri, exatamente para falar sobre esse assunto que é de interesse de todo o estado do Ceará. Aqui ao meu lado, o deputado Zé Ailton Brasil, do PP, e aqui o deputado Doutor Santana, que é do PT. Deputado Doutor Santana, por gentileza, eu posso começar pelo deputado Zé Ailton Brasil. Deputado Zé Ailton, essa notícia alegra o parlamento, alegra o cearense? Alegra todos nós, principalmente todos os cearenses, não só o parlamento, como todos os cearenses. É uma luta antiga, que graças à determinação e à coragem do presidente Lula, nós tivemos início essa obra há 8 anos, mais ou menos há 8 anos. E hoje ela se torna, cada dia a gente vê mais real essa chance da transposição do Rio São Francisco. Porque eu estive conversando com o Teixeira, nós estamos aí em torno de 82% das obras já concluídas. O eixo norte, que é o eixo que destina água ao estado do Ceará, deverá chegar em julho já na barragem de Jati, e a barragem já está quase concluída, com obviamente água. E aí o governo do estado também já trabalha a sua parte, que seria o trecho 1 do cinturão das águas, que pega a água do Jati, da transposição do Jati, e traz até o açude de Oroz e o Castanhão, que o que vai garantir o abastecimento de água para a capital região metropolitana de Fortaleza. Deputado Doutor Santana, o senhor também está animado com essa notícia de que as águas de São Francisco finalmente podem chegar ao Ceará no próximo ano? Estou sim, é um projeto espetacular. Esse é o maior projeto de segurança hídrica do mundo. Daí porque é uma obra que é construída a longo prazo, o tempo estimado da construção dessa obra em torno de 8 anos, e uma obra desse porte, dessa dimensão, eventualmente pode sofrer algum tipo de atraso, mas a obra está de vento em popa. Eu estive lá recentemente na entrega das agrovilas, ali à margem de Penaforte e Jati, e pude ver a satisfação dos moradores que estavam recebendo a sua casa nova. Pessoas que antes moravam em casebres de palha receberam uma casa nova e um lote de terra para fazer a plantação, com toda assistência técnica, com água que vai chegar em breve, já está chegando lá, inclusive nas fases de teste, nos trabalhos experimentais que estão sendo realizados. E uma obra que também ela emprega muitas pessoas. Então é uma coisa que para o Ceará, para o Nordeste, é realmente fantástico. Deputado Zé Ailton Brasil, vamos falar tecnicamente, a água vem passando por Cabrobó, ainda Salgueiro também no interior do Pernambuco, chega até Jati, Mauriti, mas são 2 eixos, o senhor conhece o projeto tecnicamente? Nós temos 2 eixos, o eixo norte, que é o que vem para o Ceará, e o outro eixo que que destina aos outros estados. O eixo norte, que é o nosso, ele vem Jati, vem até a barragem de Jati. E de Jati nós temos o canal, o Cinturão das Águas, que traz a água até ali Nova Olinda, a cidade de Nova Olinda, que despeja no rio Cariús. O rio Cariús leva até o Oroz. E aí do Oroz, Castanhão, Fortaleza, o que vai garantir o abastecimento de água da região metropolitana. Aqui. E se falam em mais um período de estiagem, que o próximo ano nós teremos mais um período de estiagem, que o El Niño. Já o SEMI já dá com praticamente certo mais um período de estiagem. Então, nós hoje estamos em torno de 18% dos nossos recursos hídricos de abastecer as nossas comunidades. O que, com mais um período de estiagem, viabiliza totalmente o nosso sistema hídrico do estado do Ceará. E aí a transposição é a única salvação para Fortaleza e região metropolitana. Por isso, essa agilização nas obras. Hoje nós temos em torno, como o doutor Santana falou, vários empregos diretos. Segundo o secretário de Recursos Hídricos, nós temos aí em torno de 11 mil homens trabalhando só na transposição. O trecho 1 do Cinturão das Águas foi centralizado, ele é dividido em 5 lotes.
foi centralizado no lote 1. Quase todos os túneis já estão prontos, são aí em torno de 9 túneis. Nós estamos com um túnel, que é o maior túnel na região, na cidade de Missão Velha, em torno de 2,8 quilômetros o túnel de Missão Velha. E que estão, tem 4 máquinas trabalhando nesse túnel, os demais já estão prontos. E aí o governo do estado está fazendo, enviando para essa casa uma mensagem, onde ele pede autorização para o empréstimo, para que a gente possa concluir todo o trecho 1 do Cinturão das Águas, e aí sim, com a primeira fase da transposição concluída até julho de 2014, com águas na barragem de Jati, queremos já também entregar o trecho 1 do Cinturão das Águas, para que possamos garantir o abastecimento da capital e região metropolitana. O senhor falou em julho de 2014, me permite, desculpa, 2016. Me desculpa. Deputado doutor Santana, por trás da transposição existem vários projetos. O senhor chegou até a citar nos benefícios que projetos de irrigação para os agricultores também vão ser viabilizados, esses agricultores vão ser contemplados com esses projetos. Quer dizer que a transposição é um grande projeto, não fica só em trazer água para cá, não. Por trás disso tem toda uma logística, é verdade? É verdade. A água vai chegando através da transposição. O Zé Hilton Brasil colocou de forma muito, muito precisa e muito clara. Quando chega nos estados, os estados se encarregam de pegar essa água da transposição e levar para outras regiões do interior do estado. E a margem do canal da transposição, todas as vilas, todas as comunidades que forem, que se encontrarem nesse percurso, elas serão beneficiadas com o abastecimento da água e com a orientação técnica para que elas se transformem em agrovilas produtoras de fato. Então, essa experiência no Ceará começa com Jati, começa com Penaforte e vai a todo o percurso onde, porventura, existir moradores e existir comunidades que precisem ser deslocadas ou que antes precisavam de água e agora vão ter uma quantidade melhor, bem mais tranquila de água para fazer melhorar a sua produção. Então, a orientação técnica é o abastecimento d'água e aqui ainda prevalece aquela premissa. E se plantando, tudo dá. O que falta é água. Então, esse é um projeto que vem efetivamente para mudar a vida de 12 milhões de nordestinos. E de forma segura, de forma permanente, de forma bem planejada, uma água que normalmente corria para o mar, que agora vai correr para irrigar as plantações de nordestinos, de cearenses, pernambucanos, enfim, paraibanos e todos aqueles que estiveram nesse percurso. Deputado doutor Santana, muito obrigado mais uma vez pela sua participação. Deputado doutor Zé Hilton Brasil, muito obrigado também mais uma vez, que o senhor já participou outras vezes, assim como o deputado doutor Santana. Esse foi o nosso assunto de hoje. Transposição do Rio São Francisco, a expectativa das águas desse rio chegarem finalmente aos corredores, ao Cinturão das Águas no Ceará, em julho de 2016, como o deputado Zé Hilton Brasil acabou de citar. É um ano em que, se as projeções da FUNSEMI e dos meteorologistas forem confirmadas, seria mais um ano de seca, portanto, a transposição desde sempre é tida como uma redenção para o Ceará e outros estados que serão beneficiados. Esse foi o nosso assunto de hoje e em breve voltaremos com outro assunto sempre de interesse da sociedade, sempre com dois deputados aqui no Plenário em Pauta, na TV Assembleia, a TV do nosso povo.